Cifra Clubbers! Tia Lu ou Luana Mascari aqui e hoje o assunto é polêmico! Afinal das contas, o ukulele é mais fácil que o violão? O ukulele, assim como o violão, é um instrumento muito plural, de várias possibilidades, aventuras e dificuldades. Porém, em alguns aspectos, ele tem algumas vantagens para quem está começando a tocar. Por exemplo, a gente precisa de menos força nos dedos para tocar os acordes nessa mão. A pestana, por exemplo, é bem menos desafiadora neste nenenzinho aqui. Alguns acordes têm montagens muito mais fáceis no ukulele do que no violão. Por exemplo, um dó maior no violão, a gente usa os três dedos em escadinha, né? No ukulele, a gente usa um só. E dá até pra usar os outros pra coçar a cabeça. Outra coisa é que o ukulele usa cordas de nylon, nylgut ou variações. Não tem ukulele de corda de aço. Eu sei o que você pensou. O que quer dizer que o instrumento fica mais macio pra começar a aprender. E mais confortável também. A última observação é a mobilidade, né? Que é indiscutível. Tem o ukulele que cabe dentro da mochila. Você já tentou enfiar um violão dentro da mochila pra ver como é que acontece? Nossa, tia Lu! Então você acha que o ukulele é muito melhor do que o violão? Claro que não! Eu amo violão, acho um instrumento lindo, muito versátil, com uma sonoridade muito das maravilhosas. Eu também sei que onde tá o nosso foco, tá a nossa força. E se você quiser aprender qualquer um dos dois e se dedicar pra isso, vai ter sucesso com certeza. O grande lance é escolher qual instrumento mais serve para suas prioridades e necessidades hoje. Lembrando que acabou de sair do forno, tá quentinho ainda, o curso de ukulele do Cifra Club Academy, que tá muito maravilhoso, cheio de detalhes lindos sobre essa coisinha aqui. Perfeito para quem quer se aventurar nesse universo das quatro cordinhas. Me conta aqui no comentário, quem que você prefere? Ukulele ou violão? Aproveita e se inscreve aqui no canal, por favor. E dá aquele joinha. Pra nós. Um cheiro no cê. E a gente se vê lá na plataforma. Uma plataforma prata. Um cheiro no cê. E a gente se vê lá na plataforma.